Você ouviu os gritos primeiro, ecoando pelos corredores de pedra molhada, subindo pelas escadas que levam à arena, misturando-se com o cheiro de sangue seco e urina fresca. 50.000 gargantas romanas rugindo seu nome. Ou pelo menos o nome que lhe deram, porque seu verdadeiro nome morreu no dia em que você foi vendido. Maximus, Tigris, Brutus, que diferença faz? Você é apenas carne com uma espada. Eles te venderam uma mentira linda. Fama eterna. Glória imortal. A chance de conquistar o coração de Roma com sua coragem, de transformar derrota em triunfo, escravidão em lenda. Os romanos sussurravam histórias de gladiadores que compraram sua liberdade com sangue, que se casaram com nobres, que se tornaram heróis imortais. Spartacus, diziam os veteranos com os olhos brilhando. Ele quase derrubou o império. Você acreditou. Claro que acreditou. Quando você foi capturado, talvez em alguma guerra perdida nas fronteiras, talvez por dívidas que não conseguiu pagar, talvez simplesmente por ter nascido escravo. A alternativa era morrer nas minas ou apodrecer numa fazenda. A arena parecia esperança. Que piada cruel. A Ludus não era uma escola. Era um matadouro com aulas. Você aprendeu a segurar uma espada antes de aprender que nunca mais seria livre para largá-la. Aprendeu a matar antes de aprender que cada vitória te aproximava da morte. Porque aqui está a verdade que ninguém te contou. Gladiadores não eram guerreiros. Eram escravos treinados para entreter romanos entediados com sua agonia. Seus músculos cresceram. Suas cicatrizes se multiplicaram. Você ficou forte, rápido, mortal. A cada dia ficava menos humano. O lanista, seu dono, seu treinador, seu carrasco, te alimentava como um animal de criação. Cevada, feijão, um pouco de carne quando você vencia. Você dormia acorrentado numa cela úmida, dividindo o espaço com ratos e o cheiro de medo dos outros condenados. Gladius, eles chamavam sua espada. Gladiador, te chamavam. Como se dar um nome bonito tornasse menos sórdida a realidade? Você era um escravo que matava outros escravos para diversão alheia. Sua primeira luta chegou rápido demais. Você entrou na arena tremendo, não de medo, você dizia para si mesmo, mas de excitação. A multidão explodia em júbilo quando você apareceu, seminu, suando sob o sol escaldante. Eles gritavam. Seu nome inventado, apostavam em quanto tempo você sobreviveria. Você encarou seu oponente, outro escravo. Outro homem desesperado lutando por mais um dia de vida. E então, você o matou. A lâmina entrou fácil, mais fácil do que nos treinos. O sangue jorrou quente sobre suas mãos. O homem caiu, e você ficou de pé. E a multidão gritou como se você tivesse conquistado a Gália. Naquela noite, você vomitou até não sobrar nada no estômago. Não de nojo, mas de compreensão. Você acabara de cruzar uma linha da qual não havia volta. Você era um assassino agora. Um escravo assassino. Um espetáculo. As lutas se sucederam. Você matou um gaulês com um tridente. Matou um númida com suas próprias mãos. Matou um menino que não devia ter mais de 16 anos e que chorou por sua mãe antes de morrer. A cada vitória, a multidão te amava. Mas, a cada vitória, você morria um pouco por dentro. Você aprendeu que havia tipos diferentes de luta. Munera elaborados com cenários temáticos, caçadas de animais, onde você era simultaneamente caçador e presa. Execuções encenadas, onde criminosos morriam interpretando heróis mitológicos. Tudo espetáculo. Tudo entretenimento. Tudo construído sobre sua degradação. Os romanos ricos te observavam de suas arquibancadas cobertas, bebendo vinho enquanto você derramava sangue. Faziam apostas sobre qual ferimento te mataria. Discutiam sua técnica como se você fosse um cavalo de corrida. Você era propriedade, mercadoria. Um investimento que dava lucro enquanto conseguisse matar. Você ficou famoso. Seu nome, o falso, o que lhe me impuseram, era gritado pelas ruas. Crianças brincavam de ser você. Mulheres jogavam flores quando você passava acorrentado. Comerciantes vendiam estatuetas com sua likeness, e você continuava dormindo numa cela. A fama do gladiador era peculiar. Você era simultaneamente celebrado e desprezado, admirado e considerado menos que humano. Os romanos te aplaudiam na arena e te proibiam de entrar em seus templos. Te idolatravam como herói e te tratavam como lixo. Você era o sonho impossível de Roma. Poder sem status.
coragem sem liberdade, glória sem dignidade. Alguns gladiadores enlouqueceram. Você viu homens fortes se transformarem em animais selvagens, perdendo a capacidade de falar, de reconhecer pessoas, de lembrar seus próprios nomes verdadeiros. A arena os consumia por dentro, até não sobrar nada além de reflexos assassinos. Outros se mataram. Preferiram a morte rápida à lenta dissolução da alma. Você continuou lutando, porque parar significava morte, e alguma coisa primitiva dentro de você ainda queria viver. Te prometeram que a vitória levava à liberdade. Mentira. Gladiadores valiosos nunca eram libertados. Eram investimentos caros demais para serem desperdiçados. Quanto mais você vencia, mais valioso se tornava. Mais impossível ficava sua alforria. Sua competência era sua prisão. Você viu gladiadores veteranos, homens que lutaram por décadas, morrerem na arena aos 50 anos, porque seus reflexos diminuíram uma fração de segundo. Viu campeões sendo forçados a lutar até a morte, porque seus donos preferiam vê-los morrer gloriosamente a envelhecer sem valor. A Rudis, a espada de madeira que simbolizava a liberdade, era mais rara que ouro. E mesmo quando concedida, vinha com condições. Você continuava dependente de seu antigo dono, vivendo de favor, sem direitos de cidadão, marcado para sempre como ex-gladiador. Liberdade? Que piada amarga. Você sabia que ia morrer na arena muito antes de morrer. Todo gladiador sabia. A matemática era simples, você não podia vencer para sempre. Uma hora sua sorte acabaria, seus músculos falhariam, um oponente mais jovem ou mais desesperado te superaria. E quando chegasse esse dia, você morreria para entretenimento de pessoas que te esqueceriam antes do próximo jogo. Não havia aposentadoria para gladiadores. Não havia velhice digna. Havia apenas a arena, sempre faminta, sempre esperando. No final, quando a lâmina finalmente te encontrou, você teve um momento de clareza terrível. Sua vida inteira havia sido um espetáculo grotesco. Você matou homens inocentes, morreu como escravo, foi aplaudido por sua própria destruição. A multidão gritou quando você caiu. Gritaram seu nome falso, aplaudiram sua morte corajosa, e então se levantaram para ir embora porque o show havia terminado. O gladiador que Roma lembra é uma fantasia. O guerreiro nobre, o herói trágico, o símbolo de coragem contra a opressão. Tudo invenção posterior. A realidade era mais sórdida. Escravos forçados a se matarem mutuamente enquanto cidadãos livres apostavam no resultado. Você não era herói. Era vítima de um sistema que transformava sofrimento humano em entretenimento, que fazia da degradação um esporte, que chamava assassinato de arte. Roma te usou até o fim. Espremeu cada gota de sangue e suor de seu corpo, e depois te descartou. Como se descarta um utensílio quebrado. Seu nome verdadeiro morreu com você. Sua história real foi enterrada sob camadas de propaganda imperial. E a multidão? A multidão continuou gritando por mais sangue, porque sempre havia outros escravos, dispostos a morrer por um momento de glória falsa. O gladiador era o símbolo perfeito de Roma. Espetacular por fora, podre por dentro. Uma mentira tão bem contada que até as vítimas acreditavam nela. Pelo menos até a lâmina encontrar seus corações e a verdade finalmente vir à tona.